Um festival de folclore traz cultura, culinária e tradições do estado de São Paulo todos os anos à zona norte da capital. E o Café com Jornal foi lá para provar um pouco do sabor paulista. Megali e Aline, enquanto vocês tocam o jornal por aí, eu que vou preparar o café por aqui hoje, da maneira mais caipira possível. Esta é a especialidade da dona Irene, ela é de Paraibuna. Lembra que é preciso paciência para tomar esse cafezinho com bolinho de chuva. Entre torrar, moer e coar, são quase 3 horas de preparo. Ai, bom, muito bom. Olha, com um cafezinho reforçado assim, é hora de viajar pela cultura paulista, que se encontra todos os anos neste parque da zona norte da capital. Interior e litoral em um único espaço. A tradição revelada na arte, na cultura e na culinária, claro. E depois do almoço, é só achar um cantinho, sentar e ouvir uma boa prosa caipira. Pois é, como um bom mineiro que nasceu na roça, né, já deu para perceber que eu tô me sentindo em casa aqui. Por isso, não deu nem para resistir a um passeio a cavalo. Mas aqui, na verdade, montaria faz parte de um espetáculo que é passado de geração em geração. Seu Lauro, de 79 anos, é o mais velho do grupo que nasceu há 1,5 século na zona rural de São Luís do Paraitinga, no Vale do Paraíba. É dele que o priminho Iago, mais novo integrante, com 5 anos, recebe as primeiras orientações. Coloquei essa mão, não, a mão primeiro, você não tá pra aprender, agora vai. Monta aí, ó. Isso. Ele vai dar continuidade a isso aqui, daqui a um certo ano é ele que vai assumir a responsabilidade. A cavalhada é formada por 40 pessoas que se apresentam em festas culturais e religiosas. As cavalhadas recriam os torneios medievais e as batalhas entre os cristãos e os mouros. Desde o século XVII, este teatro equestre está presente principalmente nas festas do Divino, no sul, sudeste e centro-oeste do Brasil. E olha o pequeno Iago aí se apresentando junto com o vovô. Aqui eu ficar grande que nem ele, eu vou correr ainda. Já foi 2 anos que vai em Romaria, a cavalo, que é 70 quilômetros, 4 dias, né, cavalo, já foi, em 4 anos. Esse ano já foi outra vez e ele participa, já é, acho que é 3º ou 4º cavaleiro que participa. Ao final do combate, os cavaleiros cristãos vestidos de azul sempre vencem a batalha contra os mouros de vermelho. E nesta guerra pela sobrevivência, quem acaba vitoriosa mesmo é a tradição que resiste. A vitória é de quem então? É da cultura, que nós temos que preservar. Nós seguramos essa cultura, nós dois era mestre antes, que nós não tínhamos uma ajuda, nós seguramos essa cultura em uns 30 anos aí, nós dois só. Não pode parar. Não pode parar. Cafezinho para você também, Márcio.